245. Sei. Ó, ela disse que é na rua principal. É onde passam os ônibus. Espera aí. A gente tá. É, aqui é Rua Guarani, ó. Rua Aganil. É, na praça. Tá na praça, é? Tá na praça. Na praça de São Paulo mesmo? Não, é na praça de Olinda. Não tem uma... Não, não tem. Tem os ônibus aí? Tem os ônibus aí? Tem. Olha lá. Pronto, é aqui na esquina. Pode entrar nessa rua aqui, da nossa porta. Tem a farmácia Pague Menos. Tem a farmácia. Tá longe? Nossa, bem no caminho. Tá, a farmácia Pague Menos. É, faltando, tá aqui, vai pra. Ah, achei! Achei! Oh, Jesus! Oh, meu Deus! É do outro lado. É. O prédio tem 245 dos dois lados. Olha! A príncipa. Ai, a gente tava do outro lado. Ah, é? É. Que eu vou levar a mala. Siga na direção nordeste na rua Dr. Devaldo Borges em direção à rua Padre Cromácio Leão. Navegar para casa. Navegando para casa. Siga na direção nordeste na rua Doutor de... Navegar para a estrada de Belém, encruzilhada. Navegando para a estrada de Belém.
siga na direção nordeste na rua Dr. Devaldo Borges em direção à rua Padre Cromácio Leão e depois vire à direita na rua Padre Cromácio Leão. Esse trajeto evita lentidão na Avenida Engenheiro Abdias de Carvalho. Você está no trajeto mais rápido. Você chegará ao destino às 9 horas e 51 minutos. Na rua Padre Cromácio Leão e depois vire à esquerda na rua Carlos Alberto Valença. Metódio Maranhão e depois vire à direita na rua Arlindo Sá. Vire à direita na rua Arlindo Sá. Pasqualini e depois vire à esquerda na rua Madre Rosa. Vire à esquerda na rua Madre Rosa. Em 200 metros, vire à esquerda na rua Nossa Senhora de Fátima. Vire à esquerda na rua Nossa Senhora de Fátima.